Eu fico observando algumas coisas, Elias, porque é assim, ó. Nós vivemos a transição que a rota passou. Roberto, mais que eu, que ele pegou lá a rota com 10 anos de idade. Eu, quando cheguei na rota, a rota tinha 14. Ele pegou a rota com 10 anos. Então, ele trabalhou com os fundadores, embora tenha trabalhado, mas não na rota. Talvez trabalhei na rota também, né? O Neyri, pessoal, o Filó, aquele pessoal antigo lá. Então, é assim. Tem uns caras que você vê hoje, Roberto, que na época que tinha os bichos soltos na rota, você não viu o cara. Aí os caras foram embora, os bichão foram embora, os caras cresceram tipo. Só que na época que era mesmo, não era ninguém na rota, viu? Não tô aqui me falando que eu sou melhor que ninguém, porque eu Não, sou. Só que eu trabalhei com os melhores. sim. Eu trabalhei. É, E você trabalhou. E eu era bom no que eu fazia também. essa Que a minha parte. função era tocar. Os caras, não era ninguém na rota. Hoje os caras são tudo bicho sorto. Só que quando tinha lá Shirozaki, Gama. Gama, Tavares, né? E outros, me perdoe, né? Porque São tantos, né? tantos. O cara não ficava quietinho ali dentro, Elias, viu? Entendeu? E hoje é bicho sorto o que o Corazza está falando é mais ou nos menos o seguinte, podcasts, ó. entendeu? Se eu estiver falando demais aí, tá aí o Corazza, Não. ó. O Corazza, Eu defendo os antigos, viu? estagiário, Não, mas defendo. tem que defender, Estagiário, meu. certo? Tem que defender. O Corazza estagiário. Aí você é braçal antigo. Eu já sou braçal antigo. Vamos supor que hoje fosse seu aniversário. O pelotão te dava uma caixa de cerveja e você também pagava uma caixa. Fazer uma graça. Fazia uma graça. Só que tem um pequeno detalhe, velho. Simples. Coraza, como estagiário, não passava nem na calçada. Não Tô passava, mentindo, nem Coraza? passava. E outra, Coraza recebeu o braçal hoje. Sabe daqui quanto tempo, mais ou menos, ele entrar ali no grupinho ali do pessoal que era antigo mesmo? Ia ter que se Cara, aí é apresentar. mais ou menos quase um aninho, né, É Coraza? daí para mais. E ó, você entrava, nego ficava aqui em você ainda, ó. Pô, Não era assim não, velho. agora eu Hoje sei. você chega lá, Eu meu dou parceiro. risada, Elias, porque eu falo umas coisas e os caras falam que é mentira. Você vê uns caras hoje, uns mimimi. Mano, eu fiquei 25 anos na rota, tem cara que não me deu a mão até hoje. Sério? Puta. Do Se eu cheguei lá. dia dele aqui, ó. Aí os caras falam, pô, Zé, quem era Billy na rota? Eu era Billy? Meu irmão, se você não passa, você não sobrevivia. Tem a cara que no, até hoje os caras me chamam de recruta. E não deu a, não me deram a mão até hoje, do dia dele aqui, ó. Olha isso, hein? Pô, se Sentava eu. na cantina, lembra quando tinha cantina? Lembro, lembro. Eu nem esticava mais a mão, que também, né? Mas os caras nem na sua cara olhavam. Eu já com 10, 15 anos na Pô, rota, meu. se eu cheguei lá. Olha Ô, isso, hein? Aí os caras falam, porra, a rota, os caras. Ô, meu irmão, vocês não viram porra nenhuma. se eu cheguei lá esse ano, o cara perguntou pra ele: e aí, antigão, tá pedindo pra vir pra cá? Olha isso, hein? Os caras falaram: você conhece daqui? O cara falou: não, você tá pedindo pra vir pra cá, antigão? Eu falei: E pô. você respeitava. Hoje a gente entende a linha de raciocínio dos caras. Você ia naquela noturna do meu dia, meu irmão. Você chegava lá, cegonha, Nossa, Aristodemos. França cabeção, Aristodemos, né? que faleceu já. Aristodemos, tal, Aristodemos faleceu, né? É. Mas, meu, tanto. Porra, meu irmão. Você ficava olhando nos caras assim, mano. Eu falei: meu amigo do França céu. Cabeção, eu trabalhei com ele. Eu tenho uma passagem com Não, ele, França Cabeção. França Cabeção. Santinho. Oh, o França É, Cabeção tá. Santinho. Não vou contar nada aqui, não, Eu viu? também Tá com não, viu, meca, Santinho? né? Não vou contar nada, não, Não vou, não mas. vou. Não... Deixa quieto, A gente né? fala no privado com ele, né? Vamos ver se nós tomamos uma cervejinha lá no Sete Praia um dia lá, beleza?